Kuma. GF. Run Final. Precisa resetar aí o Kuma. Apareceu o loser winner aí no overlay que eu consigo ver. Web já abrindo muito poke. Só no backdash. Muito bem bloqueado pelo Lui. E agora vem o rushdown. E acerta o downforce 2zinho ali. Tem um combinho massa. Lui não tá com rage, mas muito próximo de estar com rage. Agora tá com rage. Mas vem o Armor, né? E o Armor... É tchau, tchau pros seus ataques. É, 1x0 aí. 1x0. Só confirmando, tá sim, viu? Tá com o Winners e Losers lá, tranquilo. Show, show, show. Show de bola. Whiffou, mas não teve punish. Post-frame. E counter hit. Essa situação da parede é muito perigosa, porque qualquer um dos dois pode parar nela, né? Exatamente. Eles estão meio de lado ali. Perigoso pra caramba. E o grab também, se o grab 1 mais 2 for quebrado. O cheese no chão. O cheese, olha o cheese. Tem dado certo, né, velho? Olha o queijinho mussarela. Respondeu muito bem o Lui. Respondeu 1x1. Tudo igual. Não conectou dessa vez. Mas muito dano do Lui. Vai ter o Whiff Punish, não combou na parede. Nossa, ele fez a jogada especial do iMusician agora, o Web. A corridinha na parede. Eu preciso falar uma coisa, né? Eu vou falar depois. Me fale. Vamos lá. Vamos lá. Essas roladas que ele dá, né, velho? Engraçado. São maravilhosas. Ele com low, pokeando, os dois. Hell Sweep. Conseguiu a abertura, o vem o Hop Kick. Responde muito bem ali, o e olha o tempo, hein? Vai com tudo, vai levar. Nossa, parede, não conectou o Rage Drive. 13 segundos. Mas ele tá na parede, ele conseguiu o grab. Grab. 10 nossa, segundinhos. É teve. Isso. Teve o if. Respondeu muito bem o Lui. Lowzinho bloqueado. Plus frames. Converteu no combo. Muito bem. Levou pra parede e o dano. Não conectou. Meio inconsistente, mas nossa, Armor King. O Armor King não, o Armor conecta, né? O Armor King já não tá mais nessa partida. Ia conseguir ali o launch. Nossa! Não conectou. Não ele conectou. Muito, né, cara? O queijinho não conectou, mas é porque de panda você tem que fazer essas coisas de Kuma. Igual o Yoshimitsu, você tem que fazer essas coisas. E é isso. Leva aí o Lui com o certo do Wilson. 1-0. O pai sponsor? É imune, o pai sponsor? Não é imune a farofa e é foda. Real, né, velho? Mas o Shiryu, ele é muito brabo, pô. O Shiryu, ele não treina Wilson. E ele consegue jogar bem. Tá aí na base da outra skin, né? Tá outra skin. Outra skin. Será que a outra skin vai salvar o Kuminha? Counter pick de skin é real, cara. É real. Inclusive, inverte o overlay. Opa, obrigado. Mas é isso, muita pressão ali. Aí, na hora que eu falo que tá muita pressão, os dois separam, né? E aí é whiff pra cá, para de zicar, cara. Tá zicando, tá zicando. Nenhum punish, todo mundo se bloqueando. Agora consegue a abertura Web Spiders. Ele vai pro combo. Será que ele consegue levar um round? Lousada. Não foi no range, mas foi na lousada. O range é bom, né? Ele tem uma movimentação muito boa também. Bravo. O Lui precisa, né, ficar ligado. Ele ganhou o primeiro game, mas o Web Spiders mostra que ele, né, tá tentando resetar. Vai com tudo pra cima. Não, os dois estão bem se porqueando agora, bem se respeitando. Estão se respeitando, mas a abertura vem do Hwoarang, ele vem pro rushdown. É assim que ele tem que jogar, é assim que ele vai jogar. Leva pra parede. E ele agora? Pode até dar perfect agora, o Ifo. O Ifo, mas conseguiu de novo e vai com tudo pra cima. É parede, olha o dano. E se não dropar, é perfect. Olha o perfect. Dropou. Dropou. Não é perfect. É o tapinha do Web Spiders. Será que é o comeback com Magic Pixel? Um pixel de vida? O comeback, ele é God, hein? Ele tem 18 segundos. Ele é God, ele é Tekken God. É, ele é muito God, realmente. Ó, foi o Spiritual Perfect esse aí. Não foi perfect, mas foi quase perfect. Mas vem o counter hit e o mix-up. Mix-up de novo. E esse é o melhor launcher do game. É muito bom. Incrível. Olha. Olha. Olha o perfect. Olha o Perfect. Perfeito, né, cara? Perfect muito na, dominante. Na GF também. Muito dominante. Perfect na GF do cara da Losers, hein? Pois é. O cara que tá tentando... De Kuma. Jogador de urso. Isso é de Online Challenge, né? Eu falaria que isso é churrasquinho de gato, mas isso não é churrasquinho de gato. Vamos lá. Mas vem muito dano. Pressão, muito pushdown. Pushdownzada. Conectou ali, mas não foi counter hit. E agora vem os plus frames, Web no rage, Lui respeitando muito, segurou e deu punish. Teve paciência, paciência é uma virtude. 2-2, mas vem o Skyrocket, o Just Frame, Skyrocket, vem o Hell Sweepzão, vai dar um daninho. Daninho considerável, ele vem com tudo. E olha mix-up. Olha o combo vindo, o combo tá vindo aí. Nossa, que counter hit. Tudo igual, 1-1. É a leitura, aqui é só leitura. Então vamos lá. Web contra Lui. Mudou pra skin. Mudou pra skin que tava dando aquele resultado, né? Vamos ver. Skin de Halloween. Block. Blockizada. Os dois se respeitando, na base do poke. Muito safe. Consegue a abertura agora o Web Spiders. Um belo dano. Nossa. Chega pra lá com esse counter hit. Dá pra combar ali, mas foi muito estranho. Low parry, que low parry. Well played. Vai levar pra parede? Não vai levar. Não conseguiu fazer a leitura ali da levantada dele. Joga um homing ali pro Web parar de se mexer. E nossa, que sidewalk. E o combo específico ali pras costas, né? E defendeu muito bem. Situação de rede. Vantagem do Lui agora. Muito laicar, né, cara? Vai levar pra parede. Não vai levar pra parede. Mas tá muito... Nossa, que whiff punish. Mas dropou o combo, infelizmente. Que resposta aí do Hwoarang, hein? Vamos lá. O Web precisa dar uns daninhos pra ficar tudo igual. O Lui, no caso. Só se olhando. Estão esperando alguém... machar alguma coisa. É a paciência, né? Se respeitando muito, né? Jogando muito respeito. Abertura, punish. Whip, né? Só que o tempo. Vem, né? O plus frame. 15 tempo segundos, tá 14 a segundos. É do Lui. Se vantagem é do Lui. Desse jeito, 10 segundos. O Lui leva. Não precisa do timer. O Lui falou: quer saber? Vou esperar, não. Vou pra cima. Não, já era, já. Acabou. Vou levar. Vamos ver se ele vai levar. Lui já levou um daninho ali, o Web também. Pouquinho. Tudo igual. Nossa, que hop kick. Que agora é a hora, né, que véio? Leitura. Agora é a hora. Não agora consigo. É a hora. É aqui que o filho dorme. É onde o filho chora e a mãe não vê. É o TBB Online Challenge. Olha o whiff punish. Trade. Que isso, plus framezinho. Whiffou, mas acertou o segundo hit. Agora só no lousada. Lui quer finalizar. Não quer dar chance. Tá ali esperando. E vem o low. Os dois estão bastante demorados, né? Eles estão fazendo pra isso no tempo. Estão se respeitando muito. Violent. Stage grande. É, vamos ver. Já mudou de skin. Calar a boca ali, o Hwoarang. Já começa abrindo. Os frames Skyrocket, não conectou. Mas que leitura de timing. Conectou e vai ter o wall combo. Optou por não terminar tudo. A skin do tigre aí da Kellogg's dos sucrilhos. Exatamente. Não, tá dando um buff aí pra ele. Lousada. Nossa, o Power Crush. E nossa, que whiff punish. Do Dota. Que isso? Web leva o primeiro ponto. Quem manja da ultra do Dota sabe, dano é apelido. Nossa, o punish ali não foi o suficiente. Infelizmente não. Power Crush, mas também não foi o suficiente, conseguiu bloquear. Conectou. Low parry. O low parry. O combo. Vai tentar levar pra parede, não foi pra parede ainda. Tava meio atravessado, o stage é grande, né? Stage é enorme. Eu achei que o Web escolheu um stage menorzinho. Ele conseguiu levar pra parede, né? Mas. Pois é. Mas nossa, que timing. E infelizmente a parede tava muito perto. Será que ele vai respeitar? Vai respeitar? Respeitou. É. Respeitou e falou tchau. HK deu tapinha, 2 a 0 aí pro Web Spiders nesse game. Precisa levar, precisa, né, ganhar pra nossa, cara. 2 a 1 pro Lui. Que launcher. Ou seja, se o Lui leva, ele ganha. Então... vantagem do Web. E agachou. Assistência não pega raio. Será que é 3-0? Será? Será? 3-0. Que isso? Que isso, gente? Que loucura, que loucura. Ursinho dolorido, meu irmão. É isso aí. É a ultra do Dota. Do pezinho. Do pezinho. Do spacing. Geometric Plane. Mapa maior ainda. Cara. Eu gosto desse stage. Acho um stage maneiro. É, eu acho que... pelo que a gente tá vendo, ele vai dar vantagem pro Hwoarang, né? Por isso que ele picou. É, mas o Hwoarang também não consegue... quer dizer, o wall travel dele é obviamente melhor que o do Kuma, né? Mas eu acho que ele não consegue wall to wall nessa stage, não. Mas, muito boa. Combusada. Fala mais da preferência, né? Dos mapas aí que tá vendo o jogo. Ah, não, sim. Escolher mapas menores e tal. Ó. Ó. Opa. Ó a situação. Rage Drive. Rage Drive. Mas ele não consegue. Bloqueou. Bloqueou. Muito bloco. E nossa. Que isso? Ele leva. Round ele leva. Não levou. Ele... calma, calmou. Respira, bebe água. Nossa, Web. Na base. Um fio. Na base da paciência, mas na base da uifada também, né? Difícil, né? Grand Final difícil. Os caras jogam. E conectou. Mas às vezes eles chegou jogam... na parede. Muito bom. Ui, olha esse dano. Pesado. Vem com o low, não consegue tirar. Aqui não. Sem queijinho, fala, sem queijinho. Não? Sem teaser, já aprendi com seus... nossa, conectou de novo. E o Web, 1 ponto pra resetar. Dominante, hein? Dominante. Nossa, que counter hit. Nossa, ele tá na paciência, que leitura. Ele tá na dominância, olha isso, já vai mais da metade da vida, tudo na parede. Teve punish. O Hwoarang precisa responder, mas ele começa respondendo bem, vamos ver. Punish. De novo no whiff punish. Só nos punish. Se respeitando muito os dois, vai pro tease. Tease aqui não, diz o Hwoarang. Sem mussarela. Conectou o grab, 1 de vida, mas tem outro. Caramba, hein? Tease aqui respondeu, não, respondeu. Muito dominante e dropou o Kuma, né, cara? É difícil. Ford 2 não conectou. Agachou. O launch do Hwoarang é sempre fatal. Vai pra parede mas agora. Mas o combo não conectou na parede. Precisa sair o Kuma. Precisa sair dessa situação. Ele não pode deixar, ele precisa resetar, ele quer resetar. E que low parry, que low parry. Ele sempre começa uns combos muito brabo com esse low parry, né, cara? Que isso. Com certeza. Vai com tudo pra cima. É reset. Reset ou não é reset? É reset ou não é reset? É reset ou não? Que punish. Fala, aqui não. Vai ter reset. Mas ainda tem mais um round, né, aí? Caramba, mais um round. Que hype essa GF. Que Lui é isso? Quer... acabar, quer falar, Lui quer acabar agora, mas quero dormir. O Web Spiders quer o reset, quer buscar, o Lui vai com tudo pra cima agora, metade da vida já foi embora ali, menos de 10 segundos. Muito dano. Reseta tudo ali, vai pro Futsis. Nossa, o launch, ele vai agora. O parede salvou. Porém, o Kuma ainda tem... bebe água, Web. Né? Bebe água, Web. Bebe água, respira, vai com tudo. Ele tenta os tiros de novo, mas o Hwoarang pune, é isso, o Lui é campeão. Muito bem jogado.